Gente, a XRP incrivelmente segue respeitando a base da nossa cunha triangular. Vocês vejam que o fundo de ontem ficou em 0.3320 e o fundo dessa madrugada, de segunda para terça, 0.3359. Então, segue plenamente vigente a base dessa figura triangular que está protagonizando fundos ascendentes. Topos descendentes, não tem como negar que isso aqui é uma claríssima acumulação triangular que vem se desdobrando desde maio desse ano. Na projeção nebulosidade, a nebulosidade, avermelhada ficou flat, ó, a linha ficou paralela, a linha inferior ficou paralela à linha superior, o que indicia a indecisão do mercado. Se a gente diminui o time frame para 8 horas, a gente pode ver que já existe um candle comprador aqui ó no 8 horas. O que dá conta de que há uma inércia movimentacional de reação impulsiva. Vamos ver se esse esse corpo real comprador no 8 horas no 8 horas se sustenta para buscar pelo menos a mediana do canal de Keltner na altura de 0,3580. Agora a cotação está 0,3443. Voltando para o diário, a resistência mais imediata vai ser a mediana do canal de Kelton que está se confundindo aqui com a base da nuvem no de, na projeção na altura de 0,3727. daqui a pouco eu volto com pouca dote Kusama e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo grande abraço até daqui a pouco